Já estou com toda a nossa capa concluída, tá? Então, aqui eu tenho o ladinho onde eu tenho dois bicos entre o aumento, e tenho aqui o ladinho onde eu tenho três bicos entre o aumento. Essa parte é a parte da frente da tampa do vaso, né? Que é uma parte maior, e aqui atrás é a parte do pezinho, a parte onde levanta, tá? Então, para iniciar a nossa redinha da parte de trás, tá? Eu vou virar o trabalho, eu vou trabalhar pelo lado avesso. Vou vir aqui, ó. Tenho o aumento, dois bicos e o aumento. Eu vou vir um bico do lado já do aumento. Nesse vezinho aqui, ó, que nós fizemos, eu vou prender o nosso fio. Com o fio já preso, eu vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou vir aqui atrás, no meio dos nossos pontos, estão vendo? E vou prender o fio nessa última carreirinha aqui, ó. Deixa eu mostrar para ficar bem nítido para vocês. No meio dos nossos pontos. Não existe uma medida bem exatinha, tá? Se para vocês perceberem que tá repuxando, que a correntinha de vocês é um pouco mais apertadinha, pode prender antes, não tem problema, não vai fazer diferença na capa. O importante é que você sinta que não tá repuxando ela, tá? E que prenda sempre tudo na mesma direção. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui eram sete correntinhas porque não tinha o ponto baixo do começo. Agora, nas demais, são sempre seis correntinhas. Agora, eu vou prender aqui, ó, no nosso miolinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou vir aqui, ó, no meio novamente e vou prender com o ponto baixo. Dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou vir aqui, ó. É sempre bom dar uma esticadinha, você vê mais ou menos aonde vai dar sem repuxar e prende. Viram como está ficando? Estou formando argolinhas. Eu vou trabalhar assim, fazendo de seis em seis correntinhas, até chegar aqui, ó. Um bico antes do aumento. Aqui eu iniciei um bico depois do aumento, né? No bico seguinte, no meinho dele. Então, aqui eu vou parar um bico seguinte no meinho dele, um biquinho antes, desculpa. Vou caminhar até aqui. Quando eu chegar aqui, eu volto com vocês. Concluí todas as argolinhas até chegar aqui, ó, no último bico antes do aumento. Agora aqui eu fechei com um ponto baixo. Então, eu vou subir uma, duas, três correntinhas que equivale a um ponto alto. E uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, que será o espaço da nossa argolinha. Vou virar a peça, laçar o fio, vou vir aqui em cima do ponto baixo que nós fizemos na carreira anterior e vou fazer um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laço o fio, venho no próximo ponto baixo e faço um ponto alto. Essa é a nossa sequência na carreira. Faço seis correntinhas novamente e faço um ponto alto em cima do ponto baixo da carreira anterior. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Quando eu chegar lá no final da carreira, eu volto com vocês para finalizar essa carreira e iniciar a próxima. Fiz as últimas seis correntinhas, estou aqui onde nós iniciamos o trabalho. Aqui eu vou fechar, eu vou fazer um ponto alto no mesmo local onde nós iniciamos, em cima do ponto baixo, tá?
Agora aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, que equivale ao nosso primeiro ponto alto. E vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, porque nossas argolinhas agora serão de cinco correntinhas apenas. E vou voltar fazendo como nós fizemos anteriormente, fazendo um ponto alto, agora em cima do ponto alto da carreira anterior. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Laço o fio, venho no ponto alto e faço um ponto alto. E vou repetir até chegar no fim da carreira. No fim da carreira, eu vou fazer um ponto alto sobre a terceira correntinha que nós fizemos aqui para subir. Nós tínhamos seis correntinhas de espaço e três altura do ponto alto. Então, na terceira correntinha, eu vou fazer um ponto alto e volto com vocês. Terminei a carreirinha aqui na terceira correntinha, tá? Podem ver que ficou bem retinho. Vou novamente fazer três correntinhas. Sempre no início da carreira, vamos fazer três correntinhas, tá? Para formar o primeiro ponto alto. E vou repetir aqui cinco correntinhas. Duas, três, quatro, cinco. Que aqui novamente as argolinhas serão de cinco correntinhas. Laço o fio, viro o meu trabalho e vou voltar trabalhando como nós já vínhamos fazendo, tá? Carreirinhas com cinco correntinhas e um ponto alto sobre o ponto alto. Essa carreirinha terá cinco correntinhas. Então, a próxima nós vamos fazer com quatro correntinhas. E a outra também com quatro correntinhas. Então, nós vamos ter ficado com duas carreirinhas com seis, duas com cinco e duas com quatro. Quando eu terminar a segunda carreirinha de argolinhas de quatro correntinhas, eu volto com vocês. Já fiz as duas carreirinhas com quatro correntinhas. Então, temos seis, seis, cinco, cinco, quatro e quatro. Agora, eu vou fazer uma carreirinha que eu vou subir as três. Uma, duas, três, e vou fazer três correntinhas para fazer a nossa argolinha. O que é importante? Aqui eu vou fazer agora uma de três, uma de alcinhas com duas e uma de alcinha com uma correntinha. E vou estar finalizando fazendo as cordinhas. Se você fez uma capa maior, tá? Se você aumentou a quantidade de carreiras aqui da nossa parte central da capa, ou até mesmo se você fez mais carreiras de babado, você tem que fazer mais quantidades de carreirinhas de alcinha. Então, vocês repitam mais vezes a de três, mais vezes a de dois e mais vezes a de um, que nem nós viemos fazendo duas vezes com cada quantidade. Então, em vez de fazer agora apenas uma de três, uma de dois e uma de um, façam mais carreiras, tá? Façam duas de três, de alcinhas de três correntinhas, duas carreiras com alcinha de duas correntinhas e duas carreiras com alcinhas de uma correntinha, para dar a quantidade certa para fechar esse espaço aqui, tá? Para um espaço chegar mais próximo do outro. Eu vou fazer uma carreirinha com alcinhas de três, uma carreirinha com alcinhas de dois e uma carreirinha com alcinhas de uma correntinha. E volto com vocês. Concluí a carreirinha com argolinhas de uma correntinha. Vou subir três correntinhas. Ó, o espacinho já tá bem fechado. Eu quero fechar um pouquinho mais ele, então eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto, sem correntinhas de espaço, tá? Então, eu vou dar a volta fazendo aqui, eu subi as três correntinhas, já vou vir no próximo ponto alto e vou fazer um ponto alto. Laço o fio, venho no próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo, e novamente, e mais um. Ponto alto sobre ponto alto, até chegar lá no final. Quando eu chegar no final, eu vou voltar com vocês. Daqui tá ficando a telinha. Fica bem certinha, bem perfeita, né? Então, agora aqui, para que se ajuste aos vasos das suas clientes, das suas casas, tá? Eu vou fazer aqui para que a gente possa amarrar. Assim, você pode puxar mais ou deixar mais frouxinho, de acordo
com a necessidade de vocês, tá? Então, eu vou fazer aqui um cordão com 30 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E vou continuar até ter 30. Vou vir aqui, ó, em cima da terceira correntinha que fizemos para subir, vou amarrar a nossa linha e vou fazer mais 30 correntinhas para termos a cordinha dos dois lados, tá? E assim a nossa tampa estará finalizada, mas eu volto com vocês para mostrar. Cordinhas dos dois lados e já amarrei elas, ó. Aqui pode desamarrar e amarrar ajustando na medida melhor pro vaso. Eu vou trazer no próximo vídeo ele instalado no vaso para vocês verem como que ficou bonito essa nossa capa da tampa. Está pronta, aplicada já no nosso vaso sobre a nossa tampa, né? Vocês podem ver como ficou bem certinho, fica lindo, babadinho, bem penduradinho, bem certinho, tá? Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula. Não se esqueçam que agora aqui vocês vão poder fazer as aplicações das folhas, né? Flores, os botões de rosas, também aquele cordãozinho que dá um charme a mais. Dê uma olhadinha aqui na descrição do vídeo, tem o passo a passo também para a confecção das florzinhas, das folhas, e também do botão de rosa que eu utilizo na confecção desse modelo, tá? É só descer aqui na descrição do vídeo que tem o link. Não se esqueçam também de se inscrever no canal, de deixar o seu joinha no nosso vídeo e de comentar com a gente o que vocês estão achando dos nossos vídeos. Um beijo, até a próxima aula. Já já tem a outra peça, tá? Eu vou trazer para vocês também a capa da caixa acoplada e o porta-papel higiênico do jogo. Não se esqueçam, eu espero vocês no próximo vídeo. Obrigada e tchau, tchau!